Olá, uma boa noite para você. São 7h10 agora. Terminal pesqueiro de Manaus. Um dilema que, como o povo diz, vem sendo empurrado com a barriga. Desde a inauguração em 2011, nunca funcionou como deveria. A administração do espaço é passada de mão em mão e ninguém resolve a situação de abandono do local. Primeiro, a prefeitura devolveu o prédio para o governo federal, por falta de condições e dinheiro para gerenciar. E agora, o Ministério da Indústria e Comércio vai entregar oficialmente o terminal para a Federação dos Pescadores do Amazonas. Enquanto fica esse empurra-empurra e o dinheiro para investir não vem, 6 toneladas de pescado vão parar no lixo todos os dias por falta de frigorífico para armazenar os peixes. E olha que estamos falando da alimentação básica do amazonense. E você vai ver também a situação precária do sistema de saúde mental no Amazonas. Falta infraestrutura básica e preparo profissional. Mais de 1.400 presos vão ganhar a liberdade após mutirão de revisão de processos. Rio Negro começa a baixar em Manaus e traz um alívio para quem mora nas regiões afetadas pela cheia. O governo proíbe a cobrança da chamada taxa de desperdício em restaurantes do Amazonas. E ainda, nossa agenda cultural vai fazer você entrar no brega, subindo pelas paredes. Agora, no A Crítica na TV. Estou subindo pelas paredes, de prazer. Estou subindo pelas paredes com você. O atendimento público de saúde mental no Amazonas está em crise. No Hospital Psiquiátrico Eduardo Ribeiro, faltam condições básicas para atender os pacientes. Dá para notar a falta de estrutura até nos corredores. A Defensoria Pública diz que já tem provas suficientes para entrar com uma ação na Justiça. Macas enferrujadas, paredes com infiltração e pessoas deitadas à espera de atendimento. As imagens foram feitas dentro do Hospital Psiquiátrico Eduardo Ribeiro e revelam a situação precária do sistema de saúde mental no Amazonas. Um problema que esta mãe enfrenta há anos com o filho. Eduardo Ribeiro é uma prisão. Aquilo não pode ser chamado de hospital. Nem bicho você merece aquilo. Eles bebem água da torneira, não tem lençol nas camas, é tudo sujo. É horrível. As más condições de infraestrutura, a falta de preparo de profissionais e a deficiência do sistema foram discutidos em audiência pública nesta sexta-feira. Em Manaus existem 3 centros de atenção psicossocial, o CAPS. Mas, para a Defensoria, o serviço oferecido pelo município ainda não atende à necessidade da população. Na verdade, não se trata a doença, não se trata a dependência química, se trata, na verdade, o indivíduo. O órgão já investiga a qualidade dos serviços oferecidos no Amazonas e, com provas reunidas durante a audiência pública, promete tomar medidas judiciais. A Secretaria de Saúde do Estado disse em nota que o Hospital Eduardo Ribeiro não trabalha com internação, somente com a estabilização de pacientes com quadros de surto psiquiátrico. Depois disso, ele volta para casa. Sobre a infraestrutura do Eduardo Ribeiro, a Secretaria disse também que considera essa estrutura da unidade adequada para os atendimentos. Isso apesar de todas as imagens que a gente viu agora há pouco mostrarem um local bem diferente, né? Cheio de problemas. De qualquer forma, até o final do ano, o hospital psiquiátrico será desativado, segundo a Suzana. E os pacientes com problemas mentais serão atendidos no Platão Araújo. Mudando de assunto, vamos falar de um novo capítulo na história do terminal pesqueiro de Manaus, que há 6 anos foi construído, mas ainda não foi usado como deveria. Agora, o Ministério da Indústria e Comércio vai transferir a responsabilidade de colocar a estrutura em funcionamento para a Federação dos Pescadores. 20 dias foi o prazo dado pelo Ministério da Indústria e Comércio para entregar oficialmente o terminal pesqueiro de Manaus à Federação dos Pescadores do Amazonas, a FEPESCA. A estrutura, construída em 2011 no Porto da Panaí, em Educandos, na zona sul da cidade, está abandonada. Buracos pelo casco, fiação precária, o que deveria ser uma instalação moderna para estocar e vender pescado, está assim, invadida por comerciantes e tomada por bichos e muito lixo.
O prédio reservado para as câmaras frigoríficas nunca nem chegou a funcionar. Ele foi repassado pelo governo federal à Prefeitura de Manaus, que recentemente devolveu por falta de condições para administrar. Um investimento de 17 milhões de reais, que hoje só serve como estacionamento gratuito. Dentro da unidade, tudo está danificado. O presidente da FEPESC estima que vai precisar de pelo menos mais 12 milhões para colocar o local em condições de uso. A federação não tem esse dinheiro, mas vai se articular para levantar os recursos. Empresários já me procurou, conversou, estão dispostos a participar dessa junção de parcerias e querem que a gente faça um projeto e que venha atender as demandas. A intenção é expandir o potencial pesqueiro do estado e ganhar, inclusive, o mercado nacional. Atualmente, 120 mil pessoas vivem da pesca no Amazonas, entre pescadores artesanais e funcionários da indústria pesqueira. E tem novidades no sistema carcerário. 1.471 presos do Amazonas vão ganhar a liberdade depois de terem as prisões revogadas. Esse é o resultado de uma ação do Conselho Nacional de Justiça. Mais de 70 defensores públicos daqui e de outros estados trabalharam na análise dos processos. Só no Amazonas, eles analisaram a situação jurídica de mais de 5.200 detentos. Esse mutirão ocorreu logo depois do massacre no Compage, em janeiro deste ano. E um dos motivos da rebelião foi a superlotação do sistema penitenciário. Daqui a pouco a gente volta com uma boa notícia para quem mora nas regiões alagadas de Manaus. O Rio Negro começou a dar sinais de vazante. E ainda, agora é lei. Rodízios e buffet estarão proibidos de cobrar a mais se o cliente deixar sobras de comida no prato. Agora, de olho no relógio, são 7h17, eu volto num instante.